Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda aqui no canal do YouTube Aprendiz de Crocheteiras. Eu sou Bruna Espijac, professora e designer de crochê. Se você ainda não é inscrito, não perca tempo, se inscreva aqui no canal e ative o sininho de notificações para ficar por dentro das novidades que eu publico aqui toda semana. Bom, nessa videoaula eu vou contar para você quais são os cinco produtos de crochê que eu mais vendo em feiras, e não só em feiras, mas também de encomenda. Não é que todas essas peças aqui eu não consiga vender, mas existem peças que, por serem menor e com um preço mais acessível, eu tenho um lucro bacana e também o consumidor acaba adquirindo por ser fácil de transportar e também por caber no bolso. Então atenção para as cinco peças mais vendidas de crochê em feiras e encomendas. Primeiro, brincos. Os brincos saem muito, porque eu trabalho aí com sobrinhas de material, então gasto pouco, aproveito sobras de fio, aproveito argolas que eu arranco de cortina, argolas de madeira, lacres de garrafa PET, então é basicamente um produto que eu reaproveito o material. E aí o lucro em cima da venda desse produto é bacana. E nós estamos aí trabalhando com um produto de moda, então isso significa que a compra, o giro é maior, até porque todo mundo quer ficar por dentro da moda. Além disso, eu trabalho com exclusividade em brincos, então eu nunca faço um brinco igual ao outro. Até porque, se uma cliente esbarrar com a outra, vão saber que ambas estão utilizando a minha marca, Bruna Espijac, mas que não tem o mesmo modelo. Vamos para a segunda peça mais vendida, que são os sapatinhos de bebê. Sapatinhos de bebê ou roupinhas de bebê, toquinhas, enfim, até pequenos amigurumis vende muito. Porque quando nós trabalhamos com a linha infantil, nós trabalhamos com a questão da emoção. Se você parar para pensar, nenhum bebê precisa de um sapatinho ou de um vestidinho para sobreviver. Não, crochê, gente, é luxo. Então, as pessoas compram e pagam pelo preço que você pede, ou seja, um pouquinho a mais, porque nós estamos aí tratando de emoção. Como é que uma avó vai ver numa feira um sapatinho de bebê maravilhoso, todo decorado, bonitinho, numa embalagem bacana, e não vai comprar para a netinha? Gente, isso é quase impossível. Então, peças infantis a gente vende bastante. Vamos para a terceira peça mais vendida na feira, são as bolsas e carteiras. Bolsas e carteiras são uma maravilha. Ainda mais aquela pochetezinha, sabe, tecida com três quadradinhos. Eu vou gravar, prometo para vocês, e vou colocar no canal. As bolsas e carteiras, elas são vendidas de forma fácil, porque primeiro, produto de moda; segundo, fácil de fazer e rápido; e terceiro, é tamanho único, ou seja, não tem essa coisa de servir ou não servir tamanho PM ou G. Nós estamos falando aí de uma bolsa que pode ser desde um modelo pequeno até um modelo médio para grande. Então, bolsas, gente, tá bombando e sai bastante. O quarto produto que também sai são os suplás. Então eu faço joguinhos de 2 unidades, de 4 unidades e de 6 unidades. Conforme a pessoa for, vamos por assim, adquirir. De 2 unidades é um preço, de 4 unidades aí eu já dou um descontinho, e de 6 unidades eu já dou um descontão. Então eu faço um desconto progressivo para que ela leve mesmo. Os suplás são acessórios de mesa, de decoração, que saem fácil, são fáceis de fazer e tá bombando. Todo mundo quer decorar a sua mesa, seu cantinho aí de maneira especial. O tamanho do suplá, lembrando, ele tem aí uma medida aproximada de 35 a 40 centímetros de diâmetro, e você encontra vários modelinhos aqui no meu canal. E vamos para a quinta e última peça mais vendida. A quinta e última peça mais vendida são toucas, faixas e acessórios para cabelo, tá? Então, aqueles scrunchies, que são aquelas chuquinhas que você amarra, vende bastante. Tiara, né? Aquelas tiaras que são tipo faixas, vende bastante. Tudo isso aqui, gente, tem no meu canal, tá? Touca agora no inverno vende pra caramba. E acessórios como um todo, por exemplo, meia de lã, agora que tá vindo inverno,
cachecol, enfim. Então são peças que você tem que pensar que são fáceis de fazer, são rápidas na produção, não gastam muito material, não gastam muito tempo, você tem um retorno de lucro bacana e o seu cliente sai super feliz, porque é fácil dele levar, fácil dele transportar e ó, cabe no bolso dele. Essas peças aqui, gente, que são casacos, vestidos, xales, blusas, também eu vendo. Mas só que peças menores são peças que têm um giro maior. Bom, eu espero que você tenha gostado dessa videoaula. Deixa aqui no comentário qual é a peça que você mais vende. E te convido a me seguir no Instagram, que é o @brunaespijak. Um grande beijo e até a próxima!